Vamos trazer uma informação nova, na verdade, acabou de sair. Vamos colocar aqui na tela a respeito do Marcelo Freixo anunciando vice aí, dizendo: é uma honra ter César Maia ao meu lado como pré-candidato a vice-governador. César é um gestor experiente, será fundamental na reconstrução do Rio de Janeiro. O momento é de união e foco no trabalho para que todas as famílias possam viver e prosperar em paz. Foi o que disse ele a respeito do ex-prefeito, né, César Maia. Aí que teve um longo período, inclusive, de gestão, né? César Maia, que é do PSDB. Quero ouvir vocês a respeito, porque tinha aí um impasse, né, em relação à candidatura do Marcelo Freixo. Se Bombig quiser começar. Acho que o Freixo vai dar um passo importante para um rumo ao eleitorado que ele não tem, né? Um eleitorado de centro-direita. Esse acordo vinha lá de trás, sendo costurado, volta para cá, volta para lá, e agora chega-se a um denominador comum entre eles, né? É uma aliança interessante, deixaram diferenças de lado, eram campos opostos. Então, uma ideia ali que eu acho que é interessante de se construir uma frente, né? Pegando paralelo com o cenário nacional, né? Em que tentou se construir uma frente, juntando Ciro Gomes, Lula e outras forças, como Marina Silva, e não conseguiram, né? No Rio parece que é um pouco isso. É óbvio que a questão ainda é muito complexa, a eleição vai ser muito disputada, mas eu entendo que é uma sinalização importante. César Maia, essa coisa do vice, né? O vice, será que o vice traz voto, né? Eu sempre tenho essa dúvida, né? No Brasil tem muita essa coisa, não, o vice vai ser o fulano, ele vai trazer um monte de voto, que a gente vê, às vezes, é o vice agregando pouco em termos de voto, mas é óbvio que o vice agrega em termos de imagem para o candidato, em termos de gestual para o candidato. Então, nesse sentido, para o Freixo, eu acho que é um fato positivo para a campanha dele. É, César Maia é um nome bastante conhecido também, né? E, enfim, ele também seguindo aí esse aceno ao centro, né? Como fez também o ex-presidente Lula. Seu vice também era do mesmo partido, inclusive, né? De César Maia. Teve ali acoplou o governador Geraldo Alckmin ali também. Achei interessante, mas queria ouvir a Mas Madeleine sobre isso, essa ponderação aí. o César Maia aporta mais para o Freixo do que o Alckmin aporta para o Lula. Porque o César Maia, ele é muito mais experiente, ele é reconhecido como um grande estrategista político em todas as áreas ideológicas, ele já tem a experiência administrativa e ele suaviza essa falta de experiência do executivo do Marcelo Freixo. Ele resolve alguns problemas das outras eleições e o Freixo mostra uma maturidade que era necessária num momento em que eles estão encalacrados com a candidatura do Senado ali, que está uma palhaçada. A bancada deles está completamente desorganizada, porque de um lado tem o Molon, do outro lado tem o André Ceciliano. Você tem o André Ceciliano, que é do PT, fazendo evento junto com Cláudio Castro, que é o governador atual, apoiado por Bolsonaro, emitindo panfleto com todos eles juntos. E aí o André Ceciliano vai lá e carrega metade da bancada do PT para fazer evento com ele também. Ele está em evento do PT e está em evento do Cláudio Castro. E não está em evento do Freixo. E o Lula não se decide ali. Então, assim, essa movimentação do Marcelo Freixo com uma liderança, que é uma liderança histórica no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem umas lideranças que aqui em São Paulo a gente não entende, né? Uma hora eles gostam do César Maia, outra hora eles gostam do Gabeira, uma hora eles botam um Witzel lá. Aí eu fico, gente. Mas enfim, o César Maia é histórico ali. O Freixo mostrou uma maturidade. É, o Vadir Damus já não gostou, o pessoal do PT já não gostou, porque como é que eles estão falando? Que agora a candidatura está manchada, está alguma coisa assim, pelo lavajatismo. Eles não gostaram porque, na verdade, foi uma jogada de mestre. Não foi um xeque-mate ainda, mas foi um xeque nessa situação de se resolver o que é que vai fazer com o André Ceciliano. E se vai, a candidatura presidencial tomar partido de uma vez em quem vai apoiar e qual vai ser essa chapa de Senado para montar o palanque no Rio de Janeiro. Então, acho que agora se encaminha já para uma decisão e que ele fez com muita classe, né? Não precisou se meter em briga. Acho que foi muito bem ele nessa movimentação. Importante.
Perfeito o que a Madeleine falou, e é isso aí, né? Fazendo aqui uma síntese do que nós dois dissemos, ele cria uma ideia de uma frente anti-Castro, que o PT não conseguiu fazer, né? Então, esse movimento de puxar o César Maia, já coloca o Freixo como assim, ele é antítese do governador, a ideia de uma frente para derrotar o atual governador, para derrotar o bolsonarismo no Rio de Janeiro e tal. Então, como disse a Madeleine, não é um checkmate, mas é uma jogada de mestre, assim, né? Tirando um pouco do xadrez e levando para a sinuca, que a política também é sinuca, né? Às vezes é botar uma bola no lugar, ela não cai, mas você deixa ela bem posicionada para derrubar. Eu acho que essa bola está bem perto do macaçapa ali e ele avançou no jogo. Vamos ver a partir de agora, né? Como é que vai ser o andamento das pesquisas, qual que vai ser o resultado aí desse movimento.